presente nesse debate que considero da maior importância. Uma saudação ao nosso coordenador aqui na Assembleia Legislativa da Frente da Micro e Pequena Empresa, o deputado Sérgio Leite. Quero saudar o meu companheiro lá de parlamento, que foi sempre uma presença muito atuante nessa questão da micro e pequena empresa, que é o deputado Pedro Eugênio. Saudar o senador Humberto Costa, cumprimentar José Tarcísio, que tem sido um militante incansável dessa causa e que representa a Comicro. Saudar o secretário de Estado aqui presente, secretário do Trabalho, Qualificação e Empreendedorismo, Antônio Carlos Maranhão. Uma saudação à direção do SEBRAE, através do diretor superintendente Roberto Castelo Branco, aqui presente. Uma saudação aos contabilistas, a todas as entidades que estão aqui representadas, do comércio, da indústria, do setor de serviços. Quero saudar aqui a representação expressiva da Assembleia Legislativa. Temos aqui mais de 10 parlamentares presentes. Eu queria me permitir saudar a todos através da deputada Tereza Leitão, a quem cumprimento também. Meus amigos, eu tenho a satisfação de estar engajado nessa luta desde 2001, quando, à época, na presidência do Conselho Nacional do SEBRAE e também na presidência da Confederação Nacional da Indústria, pudemos promover um amplo processo de mobilização no país, à época, pela conquista da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, que foi um marco importantíssimo nessa luta que devemos travar no Brasil para melhorar o ambiente de operação das pequenas empresas. O Brasil é um país que se distingue por ter uma imensa energia empreendedora. No entanto, ainda convivemos com obstáculos, com dificuldades, com um ambiente que é, de certo modo, ainda hostil à operação das pequenas e microempresas. Se é verdade que tivemos alguns avanços com a conquista de um regime especial de tributação no plano federal, mas é verdade também que questões cruciais para a operação das pequenas empresas avançaram muito pouco ao longo desses anos. Por exemplo, o acesso ao crédito, as políticas de compras governamentais, todas as políticas de fomento voltadas para o apoio, o suporte à inovação. É evidente que temos instituições que cumprem um papel importante, como o SEBRAE, no suporte, na assistência ao desenvolvimento e capacitação empresarial. Mas temos muito ainda o que fazer. Essa é uma agenda complexa, porque envolve, ela demanda um processo de ampla mobilização. E eu entendo essa reunião hoje na Assembleia Legislativa de Pernambuco como um marco importante nesse processo de mobilização que todo o país, através dos seus representantes das Assembleias Legislativas, precisam promover para criarmos, através de um processo de pressão, para que possamos acelerar algumas definições que são muito importantes. Quero destacar a atuação do Congresso Nacional nesse processo de desarquivamento do projeto 591. Até, meu caro Pedro Eugênio, temos a chance, a meu ver, de evitarmos que o projeto agora na retomada transite por comissões. Eu acho que, como já há uma ampla base de entendimento na Câmara, não há razão para que não possamos levar diretamente ao plenário da Câmara para assegurarmos a votação desse PL ainda no primeiro semestre, ou seja, ainda antes do recesso legislativo. Creio que isso é muito importante. Mas quero dizer que, nesse momento, há algo que nos ajuda. É que o governo federal assume o compromisso com uma reforma tributária, ainda que fatiada, ainda que não ampla, sistêmica, como nós desejamos. E um dos eixos dessa reforma necessariamente tem que ser a melhoria do ambiente tributário de operação das micro e pequenas empresas. Portanto, como isso vai se constituir num eixo fundamental da reforma, nós precisamos fazer valer esse nosso processo de mobilização para assegurarmos algumas conquistas. E quais são, a meu ver, as mais importantes? Primeiro, a revisão imediata das faixas do Simples.
que estão defasadas em mais de 30%, já que esses limites foram definidos há 6 anos. 30% nada mais é do que o efeito inflacionário do período. Mas precisamos, para o futuro, garantir a correção automática dessas faixas. Não é possível imaginarmos que vamos ficar permanentemente defasados. Então há uma proposta de corrigir a cada ano essas faixas pelo IPCA, assegurando dessa forma uma correção automática.